this devil go? There it is, devil. Through adversity. Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal, de volta com o nosso modo carreira jogador aqui no NBA 2K20. É o seguinte, antes de começarmos, quero avisar novamente, né, que eu comecei a fazer live aí todos os dias naquele site TV lá que vocês sabem, né? Enfim, eu não quero ter problemas com o YouTube. Link vai estar na descrição se você quiser assistir, ou segue lá no Twitter que eu sempre aviso quando vai começar a live lá, certo? Teremos aí um Minecraft especial para as lives e também a reconstrução do MGM só para as lives. Então segue lá, valeu? Então vamos com o vídeo. É isso, vamos caindo aqui então para enfrentar o time do Houston, time do Barbinha, time do Westbrook aí, ó. Pela primeira vez enfrentando aí o time do Barba e do Westbrook. Lembrando que eu já joguei contra eles na temporada, só que eu não consegui gravar, né? Tive um problema com o meu microfone, que inclusive eu acho que tá ficando ruim, tá tendo um problema aí sério. Mas enfim, isso é papo para outro dia. Jogo hoje importante. É um jogo contra um time forte. A gente tem que mostrar a nossa força, né? Nosso talento aí. E vamos partir para cima do Harden, né? Que a gente vai marcar aí provavelmente o jogo inteiro. Passa lá dentro, olha o Chandler. O Chandler tá queimando aqui ainda, né? Um pouquinho de gasolina. Esse time do Houston. Placar praticamente empatado aí desde que eu entrei no jogo. Vamos ver se a gente consegue fazer uma diferença aí, maneira. Ó, jogada individual. Partiu. Pra três! Marcação é boa, marcação é boa no perímetro. O Garrafão que sofre um pouquinho, mas o Garrafão até que tá conseguindo segurar. Mas hoje... É claro que quando pega jogadores assim que são muito bons no Garrafão, fica um pouco mais complicado. Vambora. Vambora, acelera, vai Johnson, na cravada no contra-ataque, completamente livre. É isso que eu quero ver, decisão, toma a decisão e vai. Hero, andando com o Winslow, vem, a parede pra mim. Ó, ficou pro outro lado, ó, passei dentro, o Lili ficou perdidaço. O perdidaço, ninguém. Arremesso longe do aro, vamos. Hero, vai Hero, passe picado no Tyler, Hero, na bandeja, release perfeito. Tá com frio aqui o Eric Gordon, estamos de muito longe, desesperado, tadinho. Fim de papo no primeiro quarto, vitória parcial do Miami Heat, 29-23, eu falei inclusive no último vídeo sobre a possibilidade de aumentar a dificuldade. Depois desse jogo aqui, eu vou fazer um teste aí na dificuldade de Hall da Fama, se eu me lembrar de trocar, né, eu quero fazer um teste para ver como é que vai ser. Vamos ver como é que vai ser aí nos próximos vídeos. Olha o Nenê, chegando no sapatinho. Fez a parede, ó, chutando por trás da skin, que coisa vergonhosa. Vamos punir. Vem, vamos punir por baixo, jogador de segurança, vocês sabem, né? Bandeja reversa. Que jogada. Arremesso tá completamente livre, o cara perdeu, né? Completamente aberto. Ó, olha o contra-ataque com o James Harden, ó. Ele vai punir, aí não vai ter como. O cara não faz lá, quem não faz já sabe, né? Estou no banco aqui, o jogo praticamente empatado, só quero ver como é que vai ser quando eu voltar. Beleza, continuo o placar ali, voltei faltando 1 minuto e 10 ali para o intervalo, para o halftime. Passe, olha que visão de jogo, olha o passe. Calma, Hero, joga o treinador aí, Hero. Vem. Não, é dentro? Hero. Calma. Vamos. Agora eu vou ter que queimar. Vou ter que queimar a jogada, cara. Veio a falta. Os caras ficaram tanto tempo com a bola que não resultou em nada, né? Eu tive que forçar. O menino forçante. 8 pontos, 3 assistências, 1 bloco para o Malone. O jogo vai estar empatado. Caiu. Ufa.
40 segundos para o fim do segundo quarto. Deixa passar não, isso, chegou bem. Isso, levanta o braço, só isso que eu quero. Não tô pedindo muito. Vamos, Butler, picado. Meu Deus do céu. Que bola maravilhosa, que passe para o Butler. Se liga só. No replay. Pra cima do Eric Gordon, ó. Passe picado com as duas mãos. E ele cravou na marcação do Nenê. Virou bem, forçando. Estouro do relógio, não caiu. Bom, fim de papo do segundo quarto. Nossa, achei que isso caiu. 49 a 47, vitória parcial do Miami Heat. Vamos vencendo aí, vamos pro intervalo começar com o treinador. E Butler, sem faixa na cabeça hoje, né, Butler? Bora, lateral bola, 55 para o Houston, 57 Miami. Tentando fazer jogada individual. Sempre muito rápido, Malone. Sempre muito rápido, usando a sua velocidade para trocar de direção várias vezes e confundir o adversário. Harden deu aro, boa, tá completamente sozinho, Barba. Que isso? Vamos, Butler. Levantei. Boa, Butler. Boa, Butler. Que cravada, né? Foi simples, foi humilde, mas tá bom. Giro, ó. Manda individual. Se liga. Outro lado, já fui. Usando bem a screen, já fui. Eu achei que ia ser bloqueado pelo Chandler, mano. Eu achei que eu ia ser bloqueado pelo Chandler por um segundo. Showtime! Que jogada! Que jogada usando bem ali as trocas de direção, ó. Behind back várias vezes e aí usou a screen rápida ali do Leonard. E ele foi pra dentro. Olha o Chandler como é que veio, ó. Olha o Chandler na maldade. Deixa pra dentro bloqueado aqui não, Barba. Vamos. Vem, Butler. Quem vem? Vai. Jones. Boa, uma cravada. Boa, Jones. 17 pontos, 7 assistências. Com 3 turnovers ainda no jogo maluco. Opa, pirulito. Pirulito roubado da mão da criança. Que barbuda. Opa, cravada. Depois de roubar a bola na mão do Harden. Mais 2 pontos. Tá tranquilo, o jogo tá bem boa, bem controlado aqui pelo time do Miami, o time jogando bem. Ó, já fui, ó. Usando sempre as trocas de direção, que tá bem roubado. O quick first step, tá bem roubado esse tipo de movimento, cara, muito. Passa no Butler. Vamos abrir aqui. Vai, levanta, boa, Butler! Oh! Aleiu! Bem, peraí, não, espera pro outro lado, velho. É difícil pegar o Russell Westbrook no contra-ataque, é bem difícil. Bom rebote, vem. Calma, levantei. Ó, normal, só mais um dia normal do meu lado. 28 pontos. Faltando 2 minutos, 28 pontos e 8 assistências. Será que dá pra buscar um double-double aqui? Tô com 5 torneios, né? Essa é a parte vergonhosa da partida. Aí o Malone, destaque, o homem do jogo. Jogou demais. Jogou muito, o menino Malone. Demais. Vambora, vamos tentar buscar um double-double, né? Faltando 2 minutos, acho que dá. Acho que dá sim. Ah, mano. Eu tô sendo interceptado toda hora nesse tipo de passe, cara. Toda hora tenta a mesma coisa, falta. Minuto e meio, que roubada de bola. Vamos. Butler! Meu Deus do céu! Jimmy Butler! Olha que bola, mano. Olha que bola, ele nem se esforçou, velho. Olha o Russell. Nossa. Butler! Boa, Jimmy Butler! Humilde! Me deu a 10ª assistência aí, 30 pontos, 10 assistências. Double para o Malone. Ah, não. Olha essa bola da Chupin. Isso é palhaçada, pô. Não tem como. Isso é palhaçada. 101 a 95. Vitória do Miami Heat fora de casa contra o Houston.
Vitória aí apertada, não foi apertada, né? A vitória tava bem encaminhada depois dessa rebola de 3 pontos aí de muito longe, né? Ela acabou sendo meio que apertada no fim. Enfim, eu vou tentar dar uma olhada aí no Hall da Fama, eu prometo pra vocês. Não, assim, não vou garantir que eu vou jogar no Hall da Fama, mas vou dar uma olhada. Depois dos últimos placares aí, eu vou tentar experimentar o Hall da Fama pra ver se tá no modo impossível como nos últimos anos. Vamos ver. Eu não quero passar raiva, beleza? Isso, valeu e fui! Hey, yo, listen up. All right, real quick, I want to recognize Che for killing it out there tonight. All right, great effort on both sides of the ball. Come get your trophy, kid. That's for me? Oh, you. Okay. thanks, coach. I appreciate it, man. Speech! Oh, come on, bro. Speech! All right. I would like to thank my teammates, my coaches, and the fans. I mean, this is the best city in the world to play for us, so thank you. Good night. Oh. Yeah, fellas, let's do this, man. Let's work, man.